Pode um sussurro aparar a noite mais fina que uma lâmina? Pode um silêncio, guardado debaixo das costelas por anos, aprender a paciência de uma pedra de afiar e esperar até o sopro da lua soe alto? E pode um pequeno pedaço de aço, já não o hábito matinal de um cavalheiro, mas a forma de um veredito, escorregar entre as fendas de um entardecer, sem inverno da Flórida e separar, não só cabelo, mas também história? Alguns dizem que a vingança troveja, outros juram que queima. Mas e se não fizer nenhuma das duas? E se zumbir como uma abelha atrás de uma parede, um som quase ausente que viaja pela madeira e pelo tempo até que a casa inteira vibre com algo que não sabe nomear? Em 1821, nos alojamentos do algodão ao longo da água negra do rio, a resposta aprendeu a reluzir. Antes de avançarmos, antes que a lamparina baixe, antes que a tábua do chão se lembre de como já gemeu sob o peso de decisões descalças, pause. Ducubé. If you want to follow real stories that defy time and reveal hidden truths, subscribe to the channel now and turn on notifications so you don't miss any of our investigations. Agora deixe o pavio arder menor. Agora deixe os cômodos crescerem maiores com sombra. Agora deixe a navalha levantar os olhos do seu sono. A Flórida não tinha inverno para misericórdia, apenas um longo fôlego de calor que pressionava a palma contra a boca e a mente. Os alojamentos erguiam-se em fila como dentes gastos por anos de ranger. Joelhos de cipreste ficavam nos baixos como nós dos dedos erguendo-se de uma cova rasa, e o rio deslizava com um rosto tão calmo que parecia não se lembrar de nenhum nome. Todas as manhãs o sino falava a mesma gramática, e corpos se curvavam à sintaxe da riqueza de outro homem. A casa grande vestia branco como uma mentira. Debaixo de suas galerias, o ar estagnava como um pensamento que ninguém ousava concluir. Os campos de algodão sangravam o céu do seu azul. O meio-dia virava um prato de luz branca que fazia todo o resto, árvores, rostos, ferramentas, parecer silhuetas recortadas do luto. A descaroçadora vibrava como coisa com febre, e o fiapo rodopiava ao redor dela, como pele perdida de dias. O feitor Boone tinha um jeito de cuspir que marcava a terra como cartógrafo marcando fronteiras. Um homem sabia a forma da sua vida por onde caíam os olhos de Boone. Seus dentes eram como um cadeado que esqueceu como abrir. Era o ano em que a Espanha largou e a América agarrou, mas papéis trocavam de mãos mais gentilmente do que as pessoas. Bandeiras trocavam cores, mas correntes nunca aprenderam línguas além do peso. Nos dias em que o verão nunca morria, um vento fino às vezes alinhavava a tarde como se tentasse costurar o que o dia abrira. Galinhas boliam em sua própria língua nervosa. Porcos resmungavam fundo no sono. Crianças aprendiam quando brincar e quando imitar pedra. Todas as noites os alojamentos enfim exalavam, e os ciprestes bebiam o som. Uma casa é um corpo que respira. Uma plantação é um pulmão. A mesa do senhor inalava. Os alojamentos exalavam. Entre uma e outra ficavam os celeiros com seu calor secreto, a casa de defumação com suas sentenças penduradas, a cozinha com sua conversa viva e afiada, onde facas aprendiam a fofoca do dia e panelas lembravam o gosto do sal. O poço cintilava com estrelas que ninguém podia guardar. No barraco da esquina, perto da árvore atingida por raio no verão anterior, sua ferida ainda negra e lustrosa, como se o céu a tivesse lambido, morava Asa. Alguns diziam que nascera no batelão que o trouxe do querer da Geórgia. Outros diziam que foi achado à beira de uma vala com febre, que queimou seu nome até restarem só 3 letras, A-Za-A. Movia-se no mundo em silêncio, um homem que mantinha a respiração na coleira curta. Se ria, era atrás dos dentes. Se escutava, era com os olhos. Consertava coisas para os alojamentos. Perna de cadeira, aro de barril, chaminé que tossia demais. Tinha o jeito de um chaveiro, sempre tocando o que mantinha outra coisa fechada. A estação do algodão não acabava, só aprendia novos disfarces.
plantar virava, cuidar virava, colher virava, descaroçar virava, voltar a remendar as mãos para que pudessem colher de novo. O tempo era um anel, domingos era um boato, um córrego para lavar, uma hora emprestada para cantar, a velha suané misturando cinza com água e memória para aliviar os polegares em carne viva. Os homens contavam o tempo pelo resmungo dos sapos, as mulheres pelas costas. Sem geada para gravar nos vidros aqui, em vez disso, o calor escrevia sua escritura no suor e não aceitava correção. À tarde, o musgo espanhol pendia como frases cinzentas à espera de um objeto. O chicote também era uma gramática, e os campos a aprendiam. Ao crepúsculo, vagalumes faziam um baile tímido, casando e descasando luz em menos que um piscar. Os alojamentos contavam histórias na hora azul, de rios que se abrem como portas se lhes falam direito, de corujas que carregam nomes para o outro lado do pântano, de navalhas e abelhas, e de como às vezes uma coisa pequena e brilhante pode fazer mais do que uma tempestade. E sempre a casa grande, cortinas limpas como ossos branqueados, ficava-se olhando na bacia fresca do poço. Casa e água, rosto e rosto. Em algum lugar de sua penteadeira jazia a navalha de um cavalheiro, níquel brilhante, cabo de madrepérola, guardada para manhãs em que o senhor tentava coachar a ordem do próprio reflexo, aço que beijava sabão e pele, sem imaginar que poderia aprender outra oração. Aprendi cedo que um homem é um livro com muitas mãos escrevendo nele. Minhas costas aprenderam uma caligrafia, meu coração, outra. Nos alojamentos, cada cicatriz é linha de escrita. Algumas são maiúsculas, outras têm 2 traços debaixo. Minha mãe marcava nossos dias com um cordão de nós, um nó para cada vez que Bum pesava a cesta dela com os olhos, 2 nós para cada vez que a pesava com a corda. Quando ela morreu numa névoa de algodão que levou seu fôlego como credor, leva a cadeira, peguei o cordão e o amarrei ao meu pulso até minha pele aprender seu formato. Foi no verão em que o raio abriu a árvore e mostrou dentro da madeira, a luz pálida que mora lá, e entendi que até uma árvore tem segredo. No miolo, algo brilhante sempre espera. Guardei meu segredo também. Deixei que esperasse. Um livro-caixa não é só números, é a memória teimosa da subtração. O senhor mantinha o seu, colunas limpas, lançamentos arrumados, arroz e porco e chita e uísque e pregos, o preço da paciência do feitor. Eu mantinha o meu sem papel. O dia em que a risada de minha irmã Elisa quebrou como prato, quando a sombra de Bum caiu sobre seu caminho. A manhã em que vi o rio levar a pequena jangada que fizera para o sonho do meu irmão de ir embora, via enroscar num joelho de cipreste e virar como oração que esqueceu as palavras. A noite em que encostei o ouvido na parede da casa grande e ouvi o senhor dizer: "Ele é calado, homens calados assustam a luz do dia", e todos riram. Cada lançamento acrescentava seu onça ao peso, e o peso virou uma boca que queria falar. Aprendi a cozinha pelos sons, o fino sino de igreja da faca contra osso, o fôlego da chaleira, o arrasto lunar da colher. O metal aprende uma pessoa mais rápido que as pessoas. Esfreguei a cumbuca de barbear do senhor, porcelana azul com passarinhos pintados que pareciam piada particular do céu. Enxaguei seu pincel, vi os pelos miúdos segurarem espuma como neve, no inverno que eu só podia imaginar. A navalha ficava em sua capa de couro marrom, adormecida e sonhando com garganta cheirando a colônia. Quando a segurei para secar, a lâmina mantinha ao longo de si uma linha de luz, como um rio que se pode dobrar e botar de volta no bolso. Estudei o aço como pregador, estudo o silêncio. Uma lâmina é honesta, tem só um sermão e o diz limpo. Vi o senhor passá-la na face, colheita lenta de barba, e vi a facilidade do gesto, um homem que acha que amanhã lhe pertence. Aprendi o sussurro da dobradiça, o peso do cabo, o nervo no pulso que impede a coragem de tremer. Aprendi o ângulo de que se precisa quando se quer que o aço cante sem gritar. Buni me ensinou outros ângulos, como dobrar para que o fôlego continue seu. Ele avistava um pensamento a 50 passos e o chicoteava para fora de você. Às vezes creio que batia numa ideia antes que ousasse crescer até plano. Gostava de assobiar por uma falha no dente. A música não tinha melodia, só uma queixa estreita.
Cheirava a cuspe de tabaco e gabolice. Suas botas tinham 2 tipos de lama, uma do campo, outra dos umbrais dos barracos em que pisava sem pedir. Acreditava no castigo, como alguns homens acreditam na chuva. Coisa que cai, faça você o certo ou não. Meu livro-caixa engordou, não com fúria que lampeja e morre, mas com paciência, que aprende a andar como sombra. Paciência não é maciez, é lâmina que se recusa a apressar-se. Deixei que os dias me lixassem até o veio verdadeiro. À noite, deitado, eu sentia a queimadura do raio da árvore atravessar meu rosto no escuro. Imaginava, via com os dedos, do jeito que o golpe talhara um rio negro no tronco. Pus muitas noites a palma naquela ferida. A madeira nunca falou, mas lembrava o calor. Decidi lembrar também. Sonia, velha cujo cabelo guardava a cor de água de tempestade, disse-me uma coisa: aço não liga para quem segura, só liga para qual mão tem a dor mais firme. Carreguei essa sentença na boca como moeda. Mantive meu riso pequeno e minhas respostas menores. Dei a Buno o silêncio que ele temia, e ao senhor o sim que esperava. Na bomba d'água, pratiquei controle. Botar a alavanca no balanço exato para a água correr sem respingar. Na descaroçadora, pratiquei atenção. Ver 1000 fibras miúdas aprender em ordem. No tacho, pratiquei calor. E quando a navalha do senhor veio à minha mão numa certa quarta-feira, porque o moço da casa, Jacob, estava febril e eu, asa, podia cuidar de uma coisa sem fazer bagunça, senti o livro-caixa virar uma página sozinho. Rituais são apenas paciência dada forma. Comecei com água, porque a água ensina tudo devagar. No poço levantei o balde e observei como a corda aprendia o peso, como a roda falava ao eixo, como um rangido pequeno antecipa a falha maior semanas à frente. Aprendi a ouvir futuro na madeira. À noite untei as dobradiças da porta do meu barraco até que ela se abrisse como um fôlego, em vez de palavra. Treinei cruzar meu próprio chão como se fosse o dorso de um animal dormindo. Não pedi favores. Fiz-me menor onde a grandeza era notada e maior onde a pequenez podia fazer você ser pisado. Consertei a porta da casa de defumação para que o fecho segurasse direito. Emendei a alça de uma cela e pus a sovela de pé outra vez, como se fosse vela apagada cedo demais. Guardei um pedaço de vidro como espelho, não para admirar, mas para mapear nervos. Como o olho aprende a ficar quieto enquanto a mão se move, como a mandíbula frouxa para o pulso poder ser firme. Na cozinha me apaixonei por sons que só lâmina faz. Lino rasgado reto, som como gole macio entre dentes. Carne cortada de atravessado, um suspiro. Pedi para molar as facas da cozinheira e ela deixou, porque homem que sabe de fio é útil. Ela me deu a pedra de afiar e eu não prometi nada além de tempo. Passei o aço nela, passadas escuras de água que deixavam um sussurro no ar. Naquele sussurro moravam decisões, quão rápido puxar, como por igual inclinar, como o pulso é um metrônomo para o juízo. A hora do barbear do Senhor era catecismo, bacia, pincel, espuma, lâmina, toalha, colônia, elogio ao próprio reflexo. Aprendi a liturgia, vi como a cumbuca aquecia sua vaidade, como o espelho lhe devolvia rosto de confiança. Vi como os homens ficam menores quando a sós com seus hábitos. Um quarto com um espelho é capela, onde o único Deus é o eu. Eu pretendia entrar nessa igreja com meu próprio sacramento. Mas o aço é só metade do ritual. A outra metade é o quarto. Então aprendi isso também. O vestiário tinha um cheiro leve de cedro e goma, com um fundo de doçura estragada de uma colônia que não combinava com nosso ar. 2 janelas estreitas davam para rio, cortinas leves o bastante para a lua passar. A tábua sob a segunda janela lembrava da chuva e rangia manso quando o tempo a inchava. Os sapatos de um homem, postos lado a lado, dizem sua pressa. O senhor os colocava alinhados, pontas iguais. As botas de Boone se atiravam como 2 insultos. Peguei um pano e, a permissão do senhor, ilustrei o espelho até segurar o mundo apertado. Limpei a capa de couro da navalha com sebo, trabalhando o óleo com o dedo, oração lenta. Afilei a lâmina sob o olho de Jacob quando ele estava meio bom, para que ninguém dissesse que a retive além do necessário. Pedi banho à cozinheira para dar brilho à tira da navalha. Ela franziu a testa.
Depois esqueceu. No rio treinei quietude com as cobras. Elas sabem ser linha até virarem sentença, e então sempre é tarde demais para quem as lê. Deixei meu fôlego cair dentro d'água e observei as ondas me denunciarem. Esperei até alisarem, até o rio esquecer que eu existia. Então ergui a mão. Contei os segundos entre erguer e a resposta do rio. A conta encurtou. O rio e eu aprendemos a gramática um do outro. Eu não estava só. Os alojamentos vêm com mais olhos do que mostram. A velha Sawane observou o modo como meus ombros aprenderam um novo quadrado. Não disse nada. Eliza cantarolava uma canção baixa que voltava sempre às mesmas duas notas. Assim se canta quando se equilibra uma xícara de luto na cabeça e não se pode derramar. Os homens jogando ossinhos atrás da casa abriram espaço onde a minha sombra caía. Crianças paravam, depois retomavam. Um plano sem ser dito ainda é tambor. Muda o passo de quem o escuta. Escolhi uma noite em que o rio estava gordo de duas chuvas e carregava luar do jeito que uma lâmina carrega a luz, um prata fino que o olho quase acredita. O senhor bebia mais em tais noites. Bum gabava-se mais alto quando o trovão assinara seu nome havia pouco. A casa relaxava como se a umidade lhe derretesse a sisudez. Os alojamentos ficavam cautelosos. Tempestades afrouxam os pregos no freio de um homem. Enrolei a navalha num pano branco como se fosse algo tenro. Pus sob a camisa, na cintura, do jeito que um homem esconde uma bondade que pretende dar. Mas o aço tem sua própria temperatura e ensinou à minha pele seu frio. Uma lâmina é mestra. Pergunta apenas: você está pronto para responder com a mão quando sua boca não tem licença para falar? A casa era um animal dormindo com a orelha aberta. Pisei pelo seu fôlego. O relógio no corredor tic-tacava como enxada distante, colhendo segundos. Não os contei. Deixei que caíssem por mim como o riacho correndo onde eu não podia mandar. Bum jazia na cadeira da varanda do fundo, boca aberta para apanhar o próprio ruído. A chuva diminuíra até virar lembrança. Só as árvores lembravam como se mover. O vestiário estava meio escuro, luar e lamparina em trégua. O espelho guardava ambos, o tipo de luz que o torna honesto e o tipo que permite mentir. A navalha jazia sobre a mesa, capa de couro aberta como o livrinho, cuja última página você já sabe. Tomei-a como se toma comunhão, não faminto, mas convocado. Um som na porta. O senhor entrou, camisa aberta, queixo azulado de sono e bebida, olhos naquele nível macio em que o orgulho afrouxou a gravata. Viu-me e não me viu. Eu era o hábito que preparava a sua manhã, agora na sua noite, por simples engano. Acenou o ar. Seja rápido, disse ao quarto. Seu rosto no espelho fazia pequenas correções em si, como se pudesse barbear o que o dia acrescentara. Sim, senhor, eu disse. A palavra saiu da minha boca e caiu aos meus pés. Ele se sentou, aquecia a bacia com a água que eu trouxera, enchi o pincel de espuma e pintei-lhe o queixo de branco, inverno que ele nunca conheceria de outro modo. As bolhas tremiam no compasso do sangue. Fechou os olhos, confiando no ritual. O quarto cheirava a sabão, cedro antigo e ao leve rio que sempre encontra jeito de entrar numa noite da Flórida. A navalha na minha mão me conhecia. As lições da pedra de afiar subiram pelo meu pulso. A canção de duas notas de Eliza encontrou os ossos dos meus dedos. A sentença de Soané, qual montanha dor mais firme, pousou no meu ombro como pássaro que não voa. No espelho, eu via nós dois, um homem numa cadeira com a garganta para o mundo, e atrás dele uma forma que aprendera a virar ar. A linha da lâmina segurava a lua. O aço toca a espuma como chuva toca a cinza, tornando-a outra coisa. Quando eu digo liso, murmurou, olhos ainda fechados. É liso que eu quero. Sua boca sorriu. Daquele tipo que se acha esperto por acordar cedo. Sim, senhor. Repeti para o quarto que já ia esquecendo a palavra. Comecei como sempre, da orelha ao queixo, colheita cuidadosa, para a pele não estranhar. A primeira passada levou só a bava pequena do dia, como maré levando areia. A segunda passada prendeu seu pulso. Minha mão não se apressou. Lembrava a alavanca da bomba, o ritmo da descaroçadora, o sossego que faz um rio mostrar seu mapa. Virei-lhe o queixo com a toalha como se fosse coisa preciosa. A lâmina achou seu ângulo, aquela aritmética limpa de pressão e misericórdia. Pressão e misericórdia.
Jidé? Então o silêncio fez sua pergunta. Não o silêncio do medo ou da espera, mas o espesso, sagrado, que vive antes que um nome seja falado. Naquela taça de quietude, o livro-caixa abriu na última página e escreveu sozinho. Pus o aço onde a oração começa, logo abaixo da porta macia do queixo, onde um homem guarda seus segredos. O fôlego do Senhor fez um pequeno vela da minha toalha. Seus cílios tremeram enquanto os sonhos discutiam e perdiam. No espelho, a lua traçou uma rua branca fina sobre a lâmina. Não fiz trovão, fez uma linha. O aço o leu, aprendeu cada vogal da sua pele. Ensinou ao quarto uma gramática breve que ninguém mais ouviu. O si do arrasto, o H interrompido do fôlego, o menor som que uma garganta pode fazer quando de repente sabe que a história não é coisa que só marcha. Ela também pode virar. Ele abriu os olhos para o espelho, viu um homem atrás de si, cujo silêncio crescera luz própria. Nossos olhares se encontraram no vidro, duas lamparinas pequenas num temporal particular. Naquele instante não senti calor, só o capricho arrumado de uma resposta longamente praticada. Levou a mão à toalha, depois parou, como se a mão lembrasse algo que o resto dele nunca aprendera, que certas manhãs não pertencem ao homem da cadeira. Ele ergueu uma mão. Mudei a lâmina a uma última polegada, a polegada que separa hábito de história. O silêncio se quebrou sem som. A vingança falou com voz de navalha, tão suave que o ouvido duvida, tão aguda que o mundo concorda. Ele não caiu. Ficou muito quieto, como se lembrasse ser menino, aprendendo a segurar um livro reto. Então dobrou-se à frente devagar, como oração que decidiu ajoelhar. A toalha aparou o que pôde da noite que veio. A lamparina vacilou e fez anjos do pó. Lá fora, o rio deu uma consoante baixa, daquelas que a água faz quando carrega luar e notícia. Pousei a lâmina em sua capa de couro e fechei-a como carta que eu terminara de escrever a quem nunca leria. Bunny mexeu-se na varanda, suas botas reclamando uma com a outra. A casa o escutou como veado escuta machado e mata distante. Enxuguei a cumbuca, levantei a bacia, endireitei a cadeira. O espelho mostrava um quarto que quase podia crer que nada acontecera. Do mesmo jeito que um rosto, depois do barbear, pode crer que foi feito novo. Saí pela porta com pés que pertenciam mais à terra do que a mim. O relógio se recompôs e voltou a bater, aliviado por achar o mundo ainda dando passos. Na escada, encontrei o ar subindo, o cheiro de Boom vindo antes dele. Ele abriu o sorriso de lobo, viu minhas mãos vazias e pensou, como sempre, que eu não carregava nada. A manhã veio não como aurora, mas como veredito. A casa acordou em pedaços, cada quarto descobrindo uma coisa que não queria saber. O grito subiu áspero, nota que não conseguia decidir se perguntava ou acusava. Rasgou a cortina do dia, e atrás dessa cortina estavam os alojamentos com suas máscaras de quietude. Galinhas voaram suas orações nervosas. Os porcos viraram no sono com som de páginas pesadas. O rio não acrescentou nada. Bunny tentou vestir sua raiva de ordem, mas a envergou ao contrário. Esmurrou as galerias até que suas botas imprimissem depoimento nas tábuas. Emprenhava buscas como cego aponta. Por toda parte e lugar nenhum. O médico veio com cheiro de cavalo e couro e decidiu nada. Homens como ele preferem palavras longas a verdades curtas. Um boato galopou da casa à estrada e de volta até virar outro bicho. Espuma na boca, olhos selvagens, índios, espanhóis, salteadores, homens fugidos da Geórgia, um mulato com francês na língua, uma mulher ciumenta, um fantasma. Nos alojamentos mantínhamos a aritmética dos olhos, quem olhou quem e por quanto tempo, quem apertou mais o pano da cabeça, quem mexeu a panela com a mão trocada. Eu disse pouco, essa era a minha língua antes, continuou sendo agora. Eliza seguiu cantando suas duas notas, indiferente à melodia. Suani mexia a panela como se fosse o próprio rio, círculos lentos que engoliam calor e devolviam em coisa mais útil. As crianças pequenas aprenderam depressa. Caminhar como se os pés fossem inocentes.
ferver as perguntas até sim ou não. Os velhos não afiaram nada naquele dia, nem enxada, nem história. As mulheres penduraram lençóis que respiravam o vento, uma igreja cheia de fantasmas brancos assistindo ao próprio funeral. Bunyan juntou homens e palavras até não lhe sobrar, nem um nem outro. Pregou castigo a quem quisesse ser sua congregação. Ofereceu a recompensa do medo. O xerife veio pálido de importância e ficou nos degraus do senhor como estátua emprestada. Tomou notas com pena tremendo, talvez de café, talvez de aprender que a casa podia sangrar. Chegou o homem do jornal, chapéu grande demais, olhos brilhando, porque luto só vira notícia se bate na porta certa. Escreveu na sombra próxima, um ato infame em distrito distinto, registrou, malícia selvagem no paraíso do algodão. Usou palavras como ultraje e abominação e jurou que o condado não dormiria. O condado, claro, dormiu. Homens dormem casas, depois de tais noites? Não. Interrogaram-nos no terreiro, sob um sol que media a paciência com ferro em brasa. Eu não tremi. Homem que despejou o medo só tem firmeza sobrando. Deixei minhas mãos serem madeira remendada. Meu rosto será árvore que aprendeu raio e não tombou. Eu disse: sim, senhor, no mesmo tom de ontem, e de anteontem, e de antes do dia em que nasci. Reviraram os alojamentos com os olhos, depois com as mãos. Não acharam nada além de vidas. E vidas são muitas demais para contar quando um homem quer só uma resposta. A voz de Bunyan atirava pedras. As palavras se quebravam como vidro de rio e não cortavam nada. Pegou sua corda e tentou laçar o vento. O vento continuou sendo vento. A lenda começou onde os fatos não conseguiam se firmar. Alguns disseram que um espírito veio trotando do cipreste e aparou a respiração do Senhor como sebes. Alguns disseram que uma lâmina espanhola lembrou guerras antigas e tomou outra na noite. Alguns disseram que a navalha fez sozinha, entediada da vaidade dos homens, faminta de uso mais sério que o adorno. Crianças a desenharam na terra com graveto, uma linha só que cintilava na imaginação. Mulheres dobraram toalhas com cantos mais justos. Homens ficaram à beira do rio mais tempo do que preciso, os olhos ensaiando a velha arte de olhar e não ver. Na descaroçadora roda mestra gemeu mais fundo agora, como se o prédio tivesse perdido um dente. O fiapo de algodão pairava mais pesado, um inverno lento num lugar que não conhece neve. O trabalho seguiu, porque o luto nunca é mais forte que o livro de dívidas. Mas algo mudara na dobradiça dos dias. O sino soava menos como gramática, mas como pergunta: e agora? E quem vai escrever? Bunyan não dormiu por 3 noites. Rondou com uma lanterna que ardia como estrela falsa. Farejou o chão como se culpa tivesse cheiro que pudesse ensinar ao nariz. Acusou o espelho de mentir. Bateu num banco até ele abrir e entregar só madeira. Disse ao xerife que os alojamentos estavam criando silêncio, como se silêncio fosse contágio que se pudesse esmagar a botas. Estapeou um menino por andar macio. Praguejou o rio por lembrar como manter a boca. Quando olhava para mim, via o mesmo silêncio. Silêncio pode assustar o homem que crê que barulho é prova de controle. Marcou-me com o olhar, depois seguiu, um cão que desconfia, um homem que duvida da própria noção, não fez do meu nome alvo. Talvez a navalha, dormindo agora onde um dia a observei, guardasse seu próprio conselho, língua de prata recolhida, cabo de madrepérola branco como o meio-dia. Anos não são anos, são cômodos. Você passa de um para o outro, o ar muda de temperatura, e só pelo jeito que seu fôlego se comporta você sabe que cruzou um umbral. No ano depois que a navalha escreveu sua sentença, o rio correu gordo a cada primavera, como se ensaiasse a generosidade da cheia. Homens novos vieram vestir títulos velhos. A Casa Grande trocou o espelho e repapelou uma parede como se tinta pudesse ensinar a memória a obedecer. Não pôde. Os alojamentos mantiveram a prática das tardes, cadeiras que lembram costas, vagalumes que flutuam como cartas sem lacre, crianças cujas mãos aprendem a diferença entre esconderijo e segredo. Eliza casou-se com um homem de nome que soava chuva, e quando o primeiro filho deles veio ao mundo com olhos quietos, nós o chamamos Asa também, porque nome pode carregar peso e asa. Suani morreu no sono com um sorriso pequeno.
uma mão enrodilhada como se ainda segurasse a colher que mexia à beira entre fome e calor. Às vezes, depois do trabalho, ia até a árvore do raio. Sua ferida escurecera até virar costura marrom preta, raiva cicatrizada. Eu punha a palma nela, ela punha em mim seu frescor. Árvores não falam, mas lembram, e isso já é conversa bastante. Na hora tardia, o rio seguia me mostrando a lua do jeito que amigo bondoso repete boa notícia ao homem lento de acreditar. O homem do jornal imprimiu sua versão. Coluna arrumadinha chamando o feito de impensável, e a cidade a comprou com seus biscoitos da manhã, e na barbearia os homens baixaram a voz. Limpo, diziam, quieto, diziam, feito como o pensamento que nunca tropeça. O barbeiro tocou sua própria navalha diferente, depois disso. Ela assentou na mão com uma atenção que nunca pedira. Na igreja, o pregador falou de justiça rolando como as águas. Alguns ouviram rio, outros lâmina. No armazém, mulheres pesaram pano e histórias. Na volta do rio, moleques desafiaram-se num jogo antigo. Ficar perfeitamente imóveis e ver quanto tempo a água esquece que você existe. O nome do Senhor amaciou na língua do povo. A morte embota a autoridade. Boone foi embora numa sopa de rumor e bebida, e disseram que foi para o oeste achar lugar onde chicote ainda pudesse fingir ser lei. Talvez tenha achado. Talvez a lei o tenha achado. Na Flórida, um novo tipo de quietude aprendeu a ficar eeta. Quanto a mim, não fugi. Fugir era deixar um homem nomear seus quilômetros. Fiquei e deixei os campos aprenderem meus passos, como antes. O livro-caixa no meu peito se fechou não com triunfo, mas com o clique que um cadeado faz quando simplesmente se ajusta. Sem música, sem vivas, um som simples e honesto. Ainda assim, à noite, os alojamentos contam diferente. Dizem que uma navalha caminhou sobre duas pernas pela casa, leve como mariposa, e provou o fôlego do Senhor como criança prova o mel com um dedo cuidadoso. Dizem que o espelho tentou avisá-lo e que seu orgulho tomou aviso por lisonja. Dizem que o espírito do rio, que conhece cada beirada do condado, emprestou seu prata uma lâmina por 1 minuto e o tomou de volta sem perder uma gota. Dizem que um homem chamado Asa aprendeu a língua do aço e a falou uma vez, perfeitamente, e a pousou. Não dizem o resto, porque lenda é casaco pendurado num prego. Não é preciso a história do prego para admirar o casaco. Assim os alojamentos vestem a lenda e acham que assenta bem nos ombros. Às vezes resguarda da chuva, outras aquece o peito. Às vezes sonho, não em imagens, mas em texturas. Linho esticado. Sabão que se recusa a mentir. Couro que aprende a amaciar sob o polegar. A pele da água quando um dedo atesta e o rio se recusa a responder até que você mereça seu silêncio. No sonho, a navalha não é arma. É a linha traçada entre o mundo que foi e o mundo que deve ser. Acordo com a boca provando ferro e as mãos abertas, não vazias. Quando os velhos morrem, lavamos suas mãos com cuidado e amarramos a mandíbula para que sua última palavra não fuja. Botamos moeda para o barqueiro se o pastor não estiver olhando, porque um homem precisa de muitas crenças para atravessar um rio direito. Dizemos às crianças que a vida é um livro-caixa e pedimos que o mantenham honesto, soma de dívidas pagas e dignidade guardada, de cantos murmurados, porque cantar seria alto demais, de silêncios escolhidos, em vez de silêncios impostos. Em certas noites daquelas em que a lua é lâmina fina e o cipreste veste neblina como chale, juro ouvir metal zumbir debaixo do canto do sapo. Não ameaça, não aviso, simples declaração de ser, sou fio. Sou juízo quando o juízo precisa ser pequeno para sobreviver. Não sou trovão. Não sou fogo? Sou a última coisa que uma mentira sente quando é separada da parte que ainda quer viver. De manhã, o algodão brilha como geada que nortista nenhum reconheceria. O sino fala sua velha gramática e os pés respondem porque o corpo precisa. Ainda assim, cada passo é sílaba numa frase nova, uma que a casa não sabe ler. O espelho segura rostos como antes, mas o segura diferente, como se soubesse que o vidro lembra tão claramente as mãos que o limparam quanto os rostos que o usaram. O rio faz o que rios fazem. Carrega, guarda, esquece, devolve. Crianças apontam para a curva onde a lua fica bêbada.
Mulheres lavam história nele e a torcem com braços de pilar. A água suspira obrigado. Homens ficam à sua margem e medem com os olhos uma coisa que não nomeiam. E do outro lado, para sempre, em algum lugar, nem perto nem longe, um barco sem remos espera por um homem que depôs o medo e deve atravessar guiado, só por sua quietude. O livro caixa permanece inacabado por desenho. Um livro sem última página é mais seguro, deixa espaço para uma promessa ainda não dita e uma justiça que às vezes escolhe instrumento pequeno e brilhante em vez de um grande e rombudo. Os alojamentos dizem: não feche um livro que nos mantém vivos, deixe-o aberto na mesa do coração, onde uma brisa pode virar a página se for preciso, onde uma mão, mais firme agora porque a dor foi ensinada a se comportar, pode escrever uma palavra, depois outra. Nem trovão, nem fogo, uma linha. E no fim dessa linha, um silêncio tão completo que até o espelho concorda com um aceno.